Fala galera da Geoan, eu tenho uma novidade aqui muito legal. Aqui na área de membros da Geoan, a gente tem um curso novo, lançamento aqui, ó, GNSS na prática. É um curso muito interessante para vocês aí que trabalham com mapeamento, quer garantir acurácia e precisão. A gente tem um módulo aqui inicial de introdução aqui, ensinando a instalar os aplicativos. Depois a gente tem aqui um módulo aqui de prática em campo. Depois a gente tem o processamento dos dados GNSS, né? São muitas aulas aqui com diversas técnicas bastante interessantes, inclusive técnicas aqui avançadas para você realizar o seu posicionamento e garantir a qualidade, tá? E além disso, aqui a gente tem aulas complementares, inclusive ensinando a fazer a locação de pontos. São diversas aulas, tá? E tudo na prática, tá? Ensinando aqui como fazer o levantamento, utilização de aplicativos, tá? Então, bastante interessante aqui para você que quer dominar aqui o software livre, o RTKLib e também o trabalho de campo, levantamento com dados GNSS. Muito interessante, tá? E também a gente ensina como analisar os dados levantados, trabalhar com dados Hynix, os dados brutos, fazer conversão, tá? E tudo isso aí a gente usa o plugin LF Tools, tá? O plugin LF Tools é as ferramentas de GNSS. Um curso aqui bastante interessante, onde a gente reúne toda a experiência nossa aqui, tá? Utilizando esses softwares, o RTKLib, o QGIS, tá? As técnicas de posicionamento, usando o padrão do IBGE, tá? Garantindo ali o máximo de qualidade, tá bom? Então, um curso aí que vale a pena vocês conhecerem e aplicar. Ficou interessado nesse curso novo da Geoan? Então, clica no link que está na descrição e a gente aguarda você.